Os trabalhos deverão prosseguir esta sexta-feira, mas um primeiro grupo de migrantes oriundos do Paquistão, Afeganistão e Marrocos foi transferido da Grécia ao abrigo de um acordo de readmissão com a Turquia. Entre os Estados-membros persistem, no entanto, as divisões sobre o acordo de princípio alcançado com Ankara. Em Bruxelas, esta quinta-feira, o ministro grego do interior não poupou críticas à falta de solidariedade. Pedimos a ativação imediata do plano de ação com a Turquia. Pedimos à Turquia a ativação imediata do acordo de readmissão. Pedimos um compromisso claro dos Estados-membros para a recolocação e reinstalação. Alguns ministros europeus do interior, reunidos na capital belga, mostraram reservas sobre eventuais concessões da UE à Turquia. É altamente questionável que a Turquia, que assume o controlo de um jornal crítico do governo, apresente uma lista de pedidos 3 dias depois e seja contemplada com discussões sobre a liberalização antecipada de vistos. Pergunto-me se a União Europeia está a lançar os valores pela borda fora. Antes de ser oficializado, o controverso acordo de princípio entre a UE e a Turquia para estancar o fluxo migratório já é alvo de críticas por colocar em causa preceitos da lei humanitária. Com a rota dos Balcãs completa e decididamente encerrada, a Comissão Europeia e Itália preparam-se agora para evitar uma possível rota alternativa pelo Adriático. Por essa razão, o ministro italiano do interior visita a Albânia nos próximos dias. Ao mesmo tempo, a situação na Grécia é explosiva. Os últimos números dão conta de mais de 40 mil migrantes e refugiados no território.